O jornal O Estado de São Paulo, dia 25 de julho de 2021, traz uma notícia que acusa os partidos de estarem desviando o fundo eleitoral para fundações que eles próprios e suas lideranças criam e controlam. Eu sou Antônio Macário de Moura e nosso vídeo hoje aqui no canal Conexão Marxistas. Vamos discutir acerca da Fundação Instituto Fernando Henrique Cardoso. Nascido no ano de 2004, em um seminário que contou com a presença do presidente dos Estados Unidos, Bill Clinton, do sociólogo espanhol Manuel Castells, em 2010, o Instituto Fernando Henrique Cardoso tornou-se fundação, de acordo com seus documentos, sem fins lucrativos e vínculos partidários, claro, como todas as outras organizações ou aparelhos privados de hegemonia burguesa que discutimos aqui ao longo de um ano já, baseado na obra A Nova Direita, Aparelhos de Ação Política e Ideológica do Brasil Contemporâneo, de autoria de Flávio Henrique Calheiros Casimiro. Qual era, ou qual é, o propósito, né, o papel da Fundação Instituto Fernando Henrique Cardoso, de acordo com eles mesmos? É a formação de um consenso acerca das reformas nas políticas públicas, por vias de seminários, estudos, reflexões e debate que criem as bases teóricas para uma nova agenda para o país. Ora, Fernando Henrique Cardoso ocupou a presidência da República de 1995 a 2002. Em 8 anos, pôde ele, com certa liberdade e também alguma facilidade, levar a fundo o projeto ultraliberal, que resultou na transferência de uma riqueza imensa, riqueza pública, controle do Estado, para as mãos das transnacionais e de uma parcela da burguesia brasileira subordinada e socioimperialismo, em paralelo a um processo de fusão e aquisições gigantesco, que resultou em desindustrialização, desemprego, fome, a quebra do país por 2 vezes. A última, por exemplo, teve que recorrer ao Fundo Monetário Internacional para adquirir uma montanha de dólares, digamos assim, para sanar as finanças públicas. Nesse empréstimo, diga-se de passagem, Luiz Inácio Lula da Silva, que era apenas candidato em potencial às eleições, teve que pôr sua assinatura para o país poder, Fernando Henrique Cardoso, poder pegar os dólares emprestados. Mesmo assim, um ano fora do governo, ele já cria um organismo para pensar uma nova agenda, quer dizer, aprofundar o processo de privatizações, digamos assim, as reformas que ele, a partir da década de 90, percebeu que poderia, por essa via, digamos assim, pôr em prática e, digamos, mostrar como a sua teoria da dependência tinha, sim, fundamentos e praticidades. Evidentemente que, ao lado de todos esses aspectos negativos, outros, do ponto de vista das mudanças técnico-científicas, aconteceram, isso não se nega. Em 2006, pondo em prática o seu projeto de discussão de políticas públicas, organizou-se um seminário, aqui no Brasil, claro, no último governo, ano do governo Lula, chamado Caminhos para a Reforma da Previdência Social. Uma quantidade considerável de intelectuais da Universidade de São Paulo, Escola Superior de Marketing, SPM, Fundação Getúlio Vargas, se fizeram presente para ouvir um senhor chamado Mário Marcel.
economista, presidente da comissão encarregado da atual reforma previdenciária no Chile. Veja, mais uma reforma, porque a primeira, que tinha sido feita há 25 anos pela sanguinária ditadura de Augusto Pinochet, já era, para a burguesia brasileira e os intelectuais do Instituto Fernando Henrique Cardoso, digamos assim, um exemplo que deveria ser seguido, um modelo. Tinha se mostrado, digamos assim, um negócio da China. Todos sabemos que não é exatamente assim. As mudanças, a privatização do sistema previdenciário chileno desembocou no empobrecimento e sofrimento brutal de uma camada considerável da população mais velha, que confiou seu dinheiro ao Estado, que passou para a iniciativa privada e no momento que mais necessitou, não dava, o que recebia muitas vezes não dava para se alimentar a contento. Além de abrir linhas de crédito para o capital transnacional preposto da burguesia brasileira, sócio-subordinado ao imperialismo, a equipe econômica e a presidência do senhor Fernando Henrique Cardoso, como mostra aqui Aloysio Biondi, nessa magnífica obra, O Brasil Privatizado, todo esse processo foi, digamos assim, regado por uma lavagem, quer dizer, uma deslavada e ampla corrupção, como também está mapeado aqui nesse livro de Larissa Bortoni e Ronaldo de Moura, O Mapa da Corrupção no Governo Fernando Henrique Cardoso. De qualquer forma, o que nos interessa aqui ressaltar é que de 2004 para frente, mas principalmente em 2005, uma quantidade de seminários que vai debater balanço e o relançamento da agenda de reformas neoliberais, evidentemente, na América Latina, em 4 anos. O que eles vão fazer? Já estão pegando o governo do Lula, que está indo para o final, né, e fazendo um balanço junto ao governo Fernando Henrique Cardoso, como estava se desenvolvendo o processo das reformas. Eles abordaram políticas sociais, política de competitividade e inovação, macroeconomia, governabilidade e o que é bastante curioso, o papel da religião nos países da América do Sul. Essa agenda de debates e esses documentos não destoam praticamente em nada das mesmas agendas de debates levadas a cabo pelo Instituto Fomis Brasil, o Instituto Milênio e todos esses grupos que apoiam a extrema-direita. É a mesma agenda praticamente. A maioria desses eventos levada a cabo pela Fundação Instituto Fernando Henrique Cardoso, já em 2006, era na tentativa, ou seja, era a luta por manter o vínculo com os Estados Unidos e aperfeiçoar, ou seja, estreitar os vínculos da política econômica brasileira, cultural, com os Estados Unidos da América. Porque, de acordo com a equipe, mais uma vez, do Instituto Fernando Henrique Cardoso, sendo nós, aqui o Brasil, na América do Sul, principal parceiro dos Estados Unidos, tinha que ficar atento com as mudanças que vinham se projetando nos Estados Unidos. Ou seja, isso já em 2006, 2007, o Instituto previa que Barack Obama pudesse ganhar as eleições americanas e que muita coisa mudaria. Em 2006, como acabamos de dizer, a política externa brasileira para a América Latina, para a América do Sul, no período recente, foi um dos seminários. E, evidentemente, as duras críticas foram feitas à política externa do Lula. Porque, segundo eles, os resultados eram negativos, isolou o Mercosul, enfraqueceu
isolou e enfraqueceu o Mercosul, fracassou o ALCA, e a reação, digamos, do governo Lula, tíbia ou fraca, de acordo com o Instituto Fernando Henrique Cardoso, ante a privatização, aliás, a nacionalização do petróleo na Bolívia, que incluiu os negócios da Petrobras. Isso o Instituto Fernando Henrique Cardoso, assim como a nata da burguesia brasileira, nunca admitiu. Se dependesse deles, o Brasil teria, o exército brasileiro teria invadido a Bolívia para tomar lá aquilo que é deles, que a Petrobras estava explorando o povo boliviano. Um debate, só sociedade civil e democracia na América Latina, crise e reinvenção de política, foi financiado por London School of Economics and Political Science do Reino Unido. O assunto era a relação sociedade civil com os partidos, Estado e mídia. Mais uma vez, dura crítica ao assistencialismo lulista e à velha ideologia, segundo eles, nacionalista populista. Observado com mais atenção as preocupações da Fundação Instituto Fernando Henrique Cardoso, além de ser a garantia do aprofundamento das reformas ultraliberais que ele, o seu fundador, levou a cabo no Brasil e estava disposto, se mostrou disposto e defende até hoje incondicionalmente, era também a aproximação dos Estados Unidos, mas implementar uma vigilância ou uma espécie de oposição sistemática às mudanças ao governo, melhor dizendo, dos governos do PT. Mesmo, como todos sabemos, que em nada as administrações do PT alteraram o que vinha sendo operado Fernando Henrique Cardoso, que tange as privatizações, precarização do trabalho, reformas em gerais. Mesmo assim, o Instituto Fernando Henrique Cardoso, junto com uma parcela e os outros aparelhos de hegemonismo, aparelho privado de hegemonia burguesa, principalmente de extrema-direita, faziam sistematicamente oposição ao governo do Lula, claro, negando a parte assistencialista e a política exterior do ex-metalúrgico, que, digamos assim, escapou um pouco da órbita dos Estados Unidos, ou expandiu para outros países, o que Fernando Henrique Cardoso, seu instituto, chamava de uma mentalidade, uma política terceiro-mundista. De modo que, em 2008, o Instituto Fernando Henrique Cardoso organizou um dos seus grandes seminários, que eles chamaram de Plataforma Democrática, juntamente com o Centro Edenstein Foundation Democracia e Desenvolvimento do Chile, financiado pela Open Society dos Estados Unidos da América, Fundação Telefônica da Espanha. A atividade tinha por objetivo exatamente pensar a situação dos países que eram vistos aqui como a onda vermelha. Você tem a Venezuela, tinha a Bolívia, tinha o Brasil com o Lula já caminhando para o final do segundo mandato, tinha o do Equador. Então, essa era a preocupação dessa plataforma democrática, porque, de acordo com a política norte-americana, isso geralmente, toda política de massa que envolve as massas num país colonizado como os nossos, suscita preocupação nas metrópoles. E, com relação a isso, é claro, as críticas que a intelectualidade e o Instituto Fundação Fernando Henrique Cardoso mostra. Não há nenhuma dúvida de que essa era a preocupação. Peço aos camaradas que dêem um like, o seu like aqui no nosso canal, divulgue, faça comentários. Nós vamos continuar aqui, na medida do possível, de olho na extrema-direita, nessa que está no poder. Agradeço aqui aos camaradas e, mais uma vez,
Não esqueçam de divulgar o nosso vídeo. Muito obrigado.